Ó, votalhada. Lembrando que nessa edição, pela primeira vez, o Big Brother coloca o voto é você vota pra ficar igualzinho a Fazenda, ó. Então, segundo essa parcial, dados consolidados, quem você quer salvar, tá ali ó, é Twitter, YouTube, Telegram... Mais de 600 mil votos, ó. Yasmin com quase 52% disparado lá na frente. A Giovana que foi uma das escolhidas ali pelos brothers. E a segunda, a, a primeira mais votada da casa, ela teve sete votos. Tá com 31,50. E a tia da merenda, chato pra caramba, inconveniente. Fez várias piadas sem graças, inclusive querendo pôr apelido no Vinícius por causa da, da prótese, da amputação, dele ter uma, não ter uma perna. 16,50. Quando a gente vai na evolução das médias, ó a Giovana caindo um pouco, mas ela praticamente mantém ali a casa dos 31%, a Yasmin também super mantém a casa dos 51 e o Maicon mantendo essa casa de 15%, que é 16 14 de aceitação. Tá bom? Agora amor...